Uma garça passa bem baixo sobre a água, as asas largas e lentas, e desaparece atrás dos buritis da margem direita. A chalana desliza no mesmo ritmo devagar, quase sem esforço, empurrada pela corrente e pelo remo que mergulha e sai da água em silêncio. O rio é largo aqui. Largo e quieto. A superfície guarda ainda um reflexo cor de cobre, resquício do sol que já desceu atrás das árvores sem que ninguém percebesse exatamente quando. O ar está morno, um pouco úmido, e cheira a lama boa e a capim que a água tocou durante o dia inteiro. Você está deitado no fundo da embarcação, sobre uma manta grossa dobrada em dois. As tábuas de madeira são lisas de tanto uso, polidas pelo tempo e pelas mãos. O casco vibra levíssimo, quase nada, quando o remo volta para a água. Um tremor suave que você sente mais no ombro do que em qualquer outro lugar. A corrente cuida do resto. Você não precisa ir a lugar nenhum. O rio já sabe o caminho melhor do que qualquer pessoa. Pode deixar o corpo afundar um pouco mais na manta agora, deixar os ombros descerem, deixar o peso todo ir para as tábuas. Do lado direito, à margem há uma parede de buritis altos, as folhas em leque balançando muito devagar num vento que você quase não sente na pele. Entre um buritizeiro e outro a sombra funda, já quase noturna, e dentro dessa sombra o som de um pássaro que chama uma vez e para. Mais nada. A chalana passa e os buritis ficam para trás, um a um, cada tronco liso refletido na água por um instante antes de sumir. O reflexo estremece quando o remo mergulha, umas ondas pequenas que se afastam em círculos perfeitos e se desfazem antes de chegar na margem. A superfície volta a ficar lisa muito rápido. O som da água contra o casco é muito baixo, mais sentido do que ouvido, um sussurro contínuo, igual à respiração, igual ao barulho que o vento faz nas folhas grandes quando ele é gentil. Você acompanha os buritis com o canto do olho sem virar a cabeça. Os troncos passam. Os reflexos passam. As sombras entre eles passam. E o rio segue. Largo. Quieto. Sempre um pouco mais quieto. À esquerda abre um braço de rio menor, quase escondido por uma cortina de capim navalha cujas pontas tocam a superfície da água. Você mal percebe. A chalana passa reto, obediente ao canal principal, e aquele braço some atrás de vocês sem cerimônia. Um pouco mais adiante há uma árvore caída sobre a margem, metade dentro da água, o tronco inteiro coberto de musgo escuro e verde. Em cima do tronco, uma garça branca pequena fica de pé num pé só, o bico apontado para baixo, os olhos fechados ou quase. A chalana se aproxima bem devagar. A garça não se move. Ela já está dormindo, ou tão perto de dormir que não há diferença nenhuma. O barco passa perto o suficiente para você ver as penas do peito, muito brancas contra o musgo escuro, e uma gota de água pendurada na ponta de uma folha acima dela que brilha por um segundo e some. Depois a garça fica para trás também. O tronco, o musgo, a garça de olhos fechados. Tudo fica para trás. E o rio vai ficando mais quieto a cada curva, como se soubesse que é hora. O céu acima do rio ainda tem cor, um laranja que vai cedendo lugar a um rosa que vai cedendo lugar a um cinza muito suave, quase lilás nas bordas. As margens escurecem primeiro perto das copas, e o centro do céu ainda brilha um pouco, guarda uma claridade fina que demora a ir embora.
As nuvens lá no alto são longas e finas, horizontais, cor de brasa apagando. Você olha para cima e o céu passa lentamente enquanto a chalana desliza. Uma nuvem aparece no seu campo de visão pela ponta, cruza devagar e sai pela outra borda. Depois outra menor. Depois um espaço azul escuro sem nuvem nenhuma, onde uma estrela aparece tímida piscando uma vez ficando. Você não precisa fazer nada com ela. Não precisa contar, não precisa reconhecer. Ela está lá e isso é o suficiente. O remo mergulha. A água solta um som mole ao redor da pá. O céu continua passando acima de você. Devagar. Sempre devagar. Uma nuvem nova aparece na borda do seu campo de visão e começa a travessia. O cheiro muda um pouco quando o rio faz uma curva suave para a esquerda. Vem da margem um cheiro de terra molhada misturado com algo floral muito leve, talvez flor de aguapé, talvez só a água mesmo, que tem um perfume próprio quando a luz vai embora e o ar esfria. As folhas de aguapé cobrem um trecho da margem, redondas e escuras agora que a luz foi embora quase toda, cada uma com uma gotinha de água no centro que ainda brilha um pouco, como se guardasse um pedacinho do entardecer. A chalana passa longe delas, mantendo o canal central. Mas o cheiro vem junto por um tempo bom, morno, familiar, um pouco doce, um pouco de lama. O ar está esfriando muito levemente nessa curva, quase nada, só o suficiente para sentir a diferença na pele dos braços. A manta está lá. Você puxa um pedaço dela para mais perto sem pensar muito. O barco desliza pela curva. O aguapé fica para trás devagar. O cheiro fica um pouco mais que as folhas. Depois some também gentilmente sem avisar. Mais garças voltam para dormir. Elas chegam em grupos de 2 ou 3, voando alto acima do rio, o pescoço dobrado em S, as pernas longas e finas arrastadas atrás do corpo como fios esquecidos. Passam pelo céu de um lado para o outro, sempre em direção às árvores da margem, onde os galhos mais grossos e horizontais servem de dormitório desde sempre. Você as acompanha com os olhos sem mover a cabeça, 2 ali, depois mais 3 um pouco à frente, depois uma sozinha que demora mais que as outras, voa num arco mais largo antes de pousar. Elas aterrissam devagar nos galhos com um pequeno trabalho de asas para se equilibrar, ajeitam as penas com o bico uma vez, 2 e ficam paradas. Lá debaixo do barco, você quase não as enxerga mais, são manchas brancas e quietas no escuro verde das copas. O rio não se importa. Continua passando por baixo da chalana com o mesmo murmúrio de sempre. O remo mergulha uma vez, 2, e para enquanto a corrente faz o trabalho sozinha por um trecho mais longo. O barco desliza. As garças dormem lá em cima. O céu vai fechando devagar por todos os lados. O som do rio é o único som agora, ou quase. Um murmúrio muito baixo, constante, sem começo e sem fim, como se o rio estivesse respirando, e a respiração dele e a sua fossem ficando parecidas sem que você precise fazer nada para isso acontecer. O remo quase não trabalha mais.
A corrente aqui é suficiente e gentil, e a chalana obedece sem pressa. O casco faz um ronronar muito suave, madeira na água, água na madeira, um som que você sente mais no osso do que no ouvido. As margens dos dois lados são só sombra agora, sombra mais escura que o céu, que ainda guarda um resto de claridade bem no centro, bem lá em cima, muito longe. 2 estrelas viraram 5. 5 viraram mais, e você parou de contar porque não há necessidade nenhuma de contar. A água reflete umas faíscas delas, pontos que tremem quando o barco passa e voltam a ficar quietos logo depois. O cheiro de lama ainda está ali. A manta ainda está quente. O remo mergulha devagar. E sai. E mergulha de novo. O rio segue. E segue. E segue. Você não sabe há quanto tempo está no barco. Não importa. A chalana conhece o caminho melhor do que você, e isso é um alívio. As tábuas guardam ainda um pouquinho do calor do dia inteiro de sol, um calor seco e bom que sobe pela manta e chega até as costas. O rio está escuro agora, mas é uma escuridão familiar, cheia de sons pequenos e espaçados que não pedem nada. Um sapo longe, grave e tranquilo. Outro mais perto, um tom mais agudo respondendo ou não respondendo, tanto faz. Uma garça que ajusta a posição no galho sem abrir os olhos, um farfalhar breve de penas e silêncio de novo. A água tocando num banco de areia que você não vê, mas que passa ao lado com um sussurro levemente diferente por uns poucos segundos, e depois volta ao murmúrio normal. O barco inclina levíssimo numa curva muito aberta. E endireita sem pressa. Levíssimo. Quase nada. Você fecha os olhos. O movimento continua exatamente igual com os olhos fechados, o mesmo rio, o mesmo deslizamento suave, a mesma madeira morna embaixo do ombro. Não há diferença nenhuma em fechar os olhos. Não há razão nenhuma para abrir. A chalana para sozinha num remanso protegido pela curva da margem. Encosta na lama macia sem barulho, só um toque, um afago leve de madeira contra a terra. O remo repousa ao lado, molhado e quieto. A corrente não chega aqui. A água está parada. Completamente parada, como um espelho escuro que reflete as estrelas todas de uma vez. Você não precisa fazer nada. O barco chegou. O sapo canta uma vez. Para um instante. Canta de novo mais longe desta vez, ou talvez seja outro sapo em outro lugar, tanto faz. A água toca o casco muito de leve. Só isso. Um som menor que um sussurro. Um farfalho de asa numa árvore alta. E depois silêncio completo por um tempo longo.
A manta está pesada de um jeito muito bom. O rio cuida de tudo aqui. A noite cuida do rio. As garças já dormem há muito tempo nos galhos. Você pode ir também. Pode afundar mais um pouco. A manta segura. O barco não vai a lugar nenhum. O rio já chegou. Pode descansar. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. Do lado direito, à margem há uma parede de buritis altos, as folhas em leque balançando muito devagar num vento que você quase não sente na pele. Entre um buritizeiro e outro a sombra funda, já quase noturna, e dentro dessa sombra o som de um pássaro que chama uma vez e para. Mais nada. A chalana passa e os buritis ficam para trás, um a um, cada tronco liso refletido na água por um instante antes de sumir. O reflexo estremece quando o remo mergulha, umas ondas pequenas que se afastam em círculos perfeitos e se desfazem antes de chegar na margem. A superfície volta a ficar lisa muito rápido. O som da água contra o casco é muito baixo, mais sentido do que ouvido, um sussurro contínuo, igual à respiração, igual ao barulho que o vento faz nas folhas grandes quando ele é gentil. Você acompanha os buritis com o canto do olho sem virar a cabeça. Os troncos passam. Os reflexos passam. As sombras entre eles passam. E o rio segue. Largo. Quieto. Sempre um pouco mais quieto. À esquerda abre um braço de rio menor, quase escondido por uma cortina de capim navalha cujas pontas tocam a superfície da água. Você mal percebe. A chalana passa reto, obediente ao canal principal, e aquele braço some atrás de vocês sem cerimônia. Um pouco mais adiante há uma árvore caída sobre a margem, metade dentro da água, o tronco inteiro coberto de musgo escuro e verde. Em cima do tronco uma garça branca pequena fica de pé num pé só, o bico apontado para baixo, os olhos fechados ou quase. A chalana se aproxima bem devagar. A garça não se move. Ela já está dormindo, ou tão perto de dormir que não há diferença nenhuma. O barco passa perto o suficiente para você ver as penas do peito, muito brancas contra o musgo escuro, e uma gota de água pendurada na ponta de uma folha acima dela que brilha por um segundo e some. Depois a garça fica para trás também. O tronco, o musgo, a garça de olhos fechados. Tudo fica para trás. E o rio vai ficando mais quieto a cada curva, como se soubesse que é hora. O céu acima do rio ainda tem cor, um laranja que vai cedendo lugar a um rosa que vai cedendo lugar a um cinza muito suave, quase lilás nas bordas.
As margens escurecem primeiro perto das copas, e o centro do céu ainda brilha um pouco, guarda uma claridade fina que demora a ir embora. As nuvens lá no alto são longas e finas horizontais, cor de brasa apagando. Você olha para cima e o céu passa lentamente enquanto a chalana desliza. Uma nuvem aparece no seu campo de visão pela ponta, cruza devagar, e sai pela outra borda. Depois outra menor. Depois um espaço azul escuro sem nuvem nenhuma, onde uma estrela aparece tímida piscando uma vez ficando. Você não precisa fazer nada com ela. Não precisa contar. Não precisa reconhecer. Ela está lá e isso é o suficiente. O remo mergulha. A água solta um som mole ao redor da pá. O céu continua passando acima de você. Devagar. Sempre devagar. Uma nuvem nova aparece na borda do seu campo de visão e começa a travessia. O cheiro muda um pouco quando o rio faz uma curva suave para a esquerda. Vem da margem um cheiro de terra molhada misturado com algo floral muito leve, talvez flor de aguapé, talvez só a água mesmo, que tem um perfume próprio quando a luz vai embora e o ar esfria. As folhas de aguapé cobrem um trecho da margem, redondas e escuras agora que a luz foi embora quase toda, cada uma com uma gotinha de água no centro que ainda brilha um pouco, como se guardasse um pedacinho do entardecer. A chalana passa longe delas, mantendo o canal central. Mas o cheiro vem junto por um tempo bom, morno, familiar, um pouco doce, um pouco de lama. O ar está esfriando muito levemente nessa curva, quase nada, só o suficiente para sentir a diferença na pele dos braços. A manta está lá. Você puxa um pedaço dela para mais perto sem pensar muito. O barco desliza pela curva. O aguapé fica para trás devagar. O cheiro fica um pouco mais que as folhas. Depois some também gentilmente sem avisar. Mais garças voltam para dormir. Elas chegam em grupos de 2 ou 3, voando alto acima do rio, o pescoço dobrado em S, as pernas longas e finas arrastadas atrás do corpo como fios esquecidos. Passam pelo céu de um lado para o outro, sempre em direção às árvores da margem, onde os galhos mais grossos e horizontais servem de dormitório desde sempre. Você as acompanha com os olhos sem mover a cabeça, 2 ali, depois mais 3 um pouco à frente, depois uma sozinha que demora mais que as outras, voa num arco mais largo antes de pousar. Elas aterrissam devagar nos galhos com um pequeno trabalho de asas para se equilibrar, ajeitam as penas com o bico uma vez, 2 e ficam paradas. Lá debaixo do barco, você quase não as enxerga mais, são manchas brancas e quietas no escuro verde das copas. O rio não se importa. Continua passando por baixo da chalana com o mesmo murmúrio de sempre.
O remo mergulha uma vez, duas, e para enquanto a corrente faz o trabalho sozinha por um trecho mais longo. O barco desliza. As garças dormem lá em cima. O céu vai fechando devagar por todos os lados. O som do rio é o único som agora, ou quase. Um murmúrio muito baixo, constante, sem começo e sem fim, como se o rio estivesse respirando, e a respiração dele e a sua fossem ficando parecidas sem que você precise fazer nada para isso acontecer. O remo quase não trabalha mais. A corrente aqui é suficiente e gentil, e a chalana obedece sem pressa. O casco faz um ronronar muito suave, madeira na água, água na madeira, um som que você sente mais no osso do que no ouvido. As margens dos dois lados são só sombra agora, sombra mais escura que o céu, que ainda guarda um resto de claridade bem no centro, bem lá em cima, muito longe. 2 estrelas viraram 5. 5 viraram mais, e você parou de contar porque não há necessidade nenhuma de contar. A água reflete umas faíscas delas, pontos que tremem quando o barco passa e voltam a ficar quietos logo depois. O cheiro de lama ainda está ali. A manta ainda está quente. O remo mergulha devagar. E sai. E mergulha de novo. O rio segue. E segue. E segue. Você não sabe há quanto tempo está no barco. Não importa. A chalana conhece o caminho melhor do que você, e isso é um alívio. As tábuas guardam ainda um pouquinho do calor do dia inteiro de sol, um calor seco e bom que sobe pela manta e chega até as costas. O rio está escuro agora, mas é uma escuridão familiar, cheia de sons pequenos e espaçados que não pedem nada. Um sapo longe, grave e tranquilo. Outro mais perto, um tom mais agudo respondendo ou não respondendo, tanto faz. Uma garça que ajusta a posição no galho sem abrir os olhos, um farfalhar breve de penas e silêncio de novo. A água tocando num banco de areia que você não vê mas que passa ao lado com um sussurro levemente diferente por uns poucos segundos, e depois volta ao murmúrio normal. O barco inclina levíssimo numa curva muito aberta. E endireita sem pressa. Levíssimo. Quase nada. Você fecha os olhos. O movimento continua exatamente igual com os olhos fechados, o mesmo rio, o mesmo deslizamento suave, a mesma madeira morna embaixo do ombro. Não há diferença nenhuma em fechar os olhos. Não há razão nenhuma para abrir.
A chalana para sozinha num remanso protegido pela curva da margem. Encosta na lama macia sem barulho, só um toque, um afago leve de madeira contra a terra. O remo repousa ao lado, molhado e quieto. A corrente não chega aqui. A água está parada. Completamente parada, como um espelho escuro que reflete as estrelas todas de uma vez. Você não precisa fazer nada. O barco chegou. O sapo canta uma vez. Para um instante. Canta de novo mais longe desta vez, ou talvez seja outro sapo em outro lugar, tanto faz. A água toca o casco muito de leve. Só isso. Um som menor que um sussurro. Um farfalho de asa numa árvore alta. E depois silêncio completo por um tempo longo. A manta está pesada de um jeito muito bom. O rio cuida de tudo aqui. A noite cuida do rio. As garças já dormem há muito tempo nos galhos. Você pode ir também. Pode afundar mais um pouco. A manta segura. O barco não vai a lugar nenhum. O rio já chegou. Pode descansar. Pode dormir.